Bom dia, trailerantes. Bem-vindos a mais um dia aqui no Uruguai. E com a gente hoje o dia vai ser divertido. Estamos aqui em Termas de Guaviju, o lugar tem umas piscinas de água aquecida, umas piscinas fechadas, abertas, um lugar divertido para a gente descansar, relaxar e ficar alguns dias aqui. Hoje nós vamos pegar o carro e vamos umas outras termas que tem daqui a uns 30 e poucos quilômetros, e lá tem um parque aquático bem grande, Aquamundo, se não me engano, é um parque da franquia, que inclusive administra os parques aquáticos da Disney. O negócio parece que é bem interessante, pelo que a gente andou vendo, e hoje nós vamos lá dar uma olhada aí. Olha as cores do nascer do sol nas árvores, olha que coisa linda. Vou até tirar minha cara feia daqui. Nós chegamos ontem. A gente veio lá de Colônia de Sacramento, que é uma cidade bem legal, bonita, histórica. Parece uma Paraty do Uruguai, pra quem não conhece. E foram umas 7 horas de estrada. A gente parou um pouco para ver o Castillo de Mauá, Castelo de Mauá, que é o casa, na verdade, de uma série da Fazenda do Barão de Mauá. Se você não viu o vídeo, veja o vídeo anterior, dá uma olhada. Se inscreve no canal aí se você não é inscrito. Acompanha a gente, estamos viajando pelo Uruguai. E aí, paramos aqui, ficamos na piscina ontem, aquecida, 38 graus, até 8h30, 9 horas da noite. Depois comemos alguma coisa, tomamos um vinhozinho e fomos capotar. Agora são 6 horas da manhã, a Diana está dormindo. Eu já estou aqui acordadão, esperando ela dar um ar da graça, para poder fazer um café e realmente acordar. Até já, gente. Então, pessoal, fomos até uma padaria agora, que tem aqui dentro. Tem um comérciozinho pequeno ali, mas tem de tudo um pouco, inclusive pão. Pãozinho chuecho pra caramba. Mas tinha lá pão de padaria mesmo, barato, que o pão aqui é caro, pão de forno. Agora estamos abastecendo de água. A água aqui, ó, esquema é o seguinte, ó, a torneira aqui, ó. E ela nem rosca tem, tá? Então não adianta nem parar perto. Algumas até tem rosca, mas algumas não tem. E o camping ali, ó. O trailer ali. A Diana tá jogando água no tanque. E aqui a gente pega a água. Daqui a gente leva e joga no tanque. É assim. Não adianta você querer ser muito Nutella não, que não rola. Mas ponto de luz tem bastante, ó. Cada caixinha dessa no posto tem ponto de luz. Tudo que é canto tem ponto de luz. Mas
água. A próxima torneira é lá na esquina, nessa ruazinha aqui. Você escolhe um lugar que seja mais ou menos perto, pra você não se esforçar tanto, e vai levar de galá, vai jogando. Até porque tem banheiro aqui, tem as termas, né? A gente vai pra piscina, quando sai já toma banho no chuveiro, que é uma água quente pra caramba. Essa aqui é pra lavar louça, usar a privada. Como o nosso tanque tá cheio, a gente saiu do tanque cheio, já meio que sabendo disso. E a gente só tá repondo pra, sabe lá, né? Seguro morreu de viejo. Pra gente não ter falta de água. Deixa eu ver se lava a louça, tá? Depois bota dois galãozinhos lá. Acaba mantendo o tanque cheio e vai de boa. Daqui a pouco estamos saindo pra cidade do lado. Vamos visitar as termas lá, o parque aquático. Vamos ver qual é que é. Esse funil a gente importou dos Estados Unidos. É, também tá à venda, viu, na lojinha do... Desenvolvido pela NASA. Se você não tiver interessado, não estraga nosso negócio. Vem dizer que é garrafinha cortada, não. Isso aqui foi, ó, desenvolvimento tecnológico. Então, gente, ó, todo isso aqui é uma das áreas de campo, pessoal. Lá pra cima tem mais. Então, aqueles carros tem outro. Lá tem outro. Legal que eles dividem. É, área para estudantes, área para família. Então, não que esteja muito dividido dessa maneira, né? Mas aí se o cara da família for reclamar, fala não. Aqui é área de estudante, pode fazer zona. Área de família é lá na frente. É, se bem que a gente não pegou zona nenhuma, né? Não. Então... A gente parou por acaso, a gente descobriu isso depois. A gente parou na zona de estudantes. É, por acaso, esse fundão aqui é zona de estudante. Até mais é lixo, né? Bagunça mesmo, não teve não. Lixo assim, né? Você vê lá um papelzinho aqui, os caras deixam um monte de lixo no pé da árvore. Entendeu? Olha lá. Como nós somos jovens, nós paramos aqui mesmo. É boa. Né? Boa. Tá virando aqui, tem outra. Essa aqui é a de família, né? Que tá escrito ali em cima. Sobe aqui, ó, vou passar no meio aqui da rua. Bastante gente aqui. Aqui tem mais churrasqueira, bastante, né? Gente aqui. Lá não tem churrasqueira, né? É. Mas você vê que tem família mesmo, né? Criança. Olha o povo lá com o cachorrinho. 99% é barraca. Um pouquinho só de trailer. Aqui tem, me parece, seguindo essa rua, aqui esse verde são os banheiros. Vou até dar uma olhada como é que é isso aqui, vai custar. E aqui parece que você falou que tinha um comérciozinho, né? Parece que tem um... É, aqui parece um barzinho com umas mesas, né? É. Tem chalé, ó, farmácia. Do lado de lá também tem um comércio maior. Vou mostrar daqui a pouco. Vamos ver o banheiro como é que é. Você entra, umas pias no meio. Do lado de cá tem os chuveiros. Tem seis. Nesse esquema, ó. Água quente e tal. Mas é canal. Umas precários aí, né? Dá pra tomar um banho. Nada de bucha aqui. Do outro lado tem as privadas. Traga o seu papel. Não vou dizer que está limpinho, não está sujo. Deixa o pessoal estar limpando lá, passando por cá aqui, que a gente lá atrás. Aqui desse lado, filho. Tem o comérciozinho aqui, ó. Agora já está. Amanhã a gente veio pegar o pão aí. Tem uma farmácia, um açouguezinho, umas lojinhas. Vou parar aqui para dar uma olhada mais perto. O pessoal montou umas barraquinhas já. Isso porque hoje é segunda, hein?
Hello! Bom dia para o Brasil! Bom dia! Isso aqui é tudo animado, isso aqui é divertido no Uruguai. A maioria dos uruguaios são assim, alegres, educados. A maioria, né? Tem as exceções. É isso, tá cedo, tá tudo meio abrindo ainda. Sobe aqui 10h30 de hora. Então tem dois restaurantes, são simples. Farmácia aqui. Lojinha de artesanato. Lugar que vende gelo. Tem um tipo um mercadinho que vende um monte de coisa. Churrasqueirinha para um uso. Tem um sorvete. Aqui acho que está fechado. E aqui já são as piscinas descobertas. Essa área, né? Todas de água quente. Tudo quente essa área. Aí tem uma enfermaria também. Ela fica aberta de fim de semana, temporada, e aí tem o telefone. Qualquer emergência você liga. Sabe Deus o que acontece. Aqui em cima, então aqui tem as piscinas aqui embaixo. Ali em cima tem outras. Essas são as descobertas. Salva a vida, então é isso. Aqui é o complexo aqui das termas de Guavirá. Basicamente é isso. O camping aqui não é caro, né? Não. Sai R$40 o trailer e nós dois, 40 por dia. Que é bem barato. E é isso. Esse é o lugar. E agora nós vamos lá para Termas de Guaimã, no parque aquático. Já falei 3 vezes que a gente ia, né? Fomos enrolando porque lá abre tarde. Daqui a pouco a gente vai. Olha que interessante. Tem um totem nos armarinhos. A chave eu não sei que fim levou, né? Você carregar o celular. Tem as tomadinhas. E eles são de energia solar aqui. É. São banheiros para essa área, para as piscinas descobertas aqui. Ele tem escorregador e tal. E aqui, ali ficam os banheiros, né? Aqui as piscinas, aqui tem outro restaurante. Esse grande restaurante mesmo. Aí você vem para o outro lado, que tem as piscinas fechadas, descobertas, né? As tais piscinas cerradas. Estão enchendo. Aqui já estão cheias. Ali tem dois, eles chamam de spa, né? A jacuzzi. Duas piscininhas, 38 graus. Aqui diz que é 37. É quase diferente, né? 38 parece. É bem mais quente, né? Aí você fica cozinhando aqui. E aqui do lado de fora tem uma outra piscininha. É, também tudo com água quente. Tem um condomínio de Maritaca.
tipo umas andorinhas, meio invasoras também. Deve ter ninho por aí também. Olha a bagunça que os bichos fazem. Então, vou mostrar para vocês o making of da nossa produção aqui. Então, a gente botou aqui as cadeirinhas no teto, nosso vinhozinho. Ó, o ar-condicionado dá uma mesa maravilhosa aqui, ó. Ali o Ricardo preparando o drone, ó. A gente vai fazer aquela cena bonita de pôr do sol para vocês. O sol tá por aqui. Deixa eu andar aqui devagarzinho. O sol tá pra lá, mas tá alto pra caramba ainda. Quer saber de descer, não? Mas em todos os casos a gente vai curtindo a vista aqui de cima, que é muito boa.